Com a mesma roupinha que eu gravei o relato do parto. Então, se você não viu o vídeo do relato do parto, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês e aqui no box de informações. Tá, tô aproveitando enquanto a Alice está dormindo eu tô arrumada, e a gente aproveita assim, a roupa para gravar pelo menos dois vídeos, que é pra poder dar tempo e otimizar o nosso tempo, né? Então eu vou gravar pra vocês hoje o diário do bebê, que agora não é diário de gravidez, vamos gravar a partir de agora o diário do bebê e eu vou falar sobre o primeiro mizinho da Alice! Mas antes de eu falar, de você saber tudo o que aconteceu com a Alice no primeiro mês, não esquece de clicar no gostei nesse vídeo aqui, se inscrever no canal e me acompanhar em todas as redes sociais, porque lá nas redes sociais você sabe tudo em primeira mão. Lá você já viu foto do mês da Alice, você já viu é, minhas fotinhos com ela, as roupinhas do lookzinho dela, já viu... Euzinha aqui, como que eu tô, meus looks e tudo mais. Então me segue em todas as redes sociais. É tudo @curiosaju com um H no final, ok? Então agora a gente pode começar a falar sobre o vídeo. Olha, esse primeiro diário eu tô meio perdido assim. Não sei muito o que eu falar e tal. Aí aos poucos a gente vai sabendo aí. Vocês vão falando o que, é que vocês querem saber, os questionamentos de vocês e a gente vai se adaptando aí e fazendo direitinho. Então vamos falar sobre o primeiro mês da Alice. A Alice nasceu no dia 14 de março de 2017, às 9h31, no Hospital Naval de Salvador. Ela é do Signo de Peixes, tá? E ela é bucha e é a cara do pai, como todo mundo diz nos meus vídeos, né? Então, se você ainda não viu nos vlogs, por favor, veja os vlogs que vocês vão ver. Que ela realmente foi a cara do pai, gente. A mãe leva nove meses na barriga e aqui essa é a cara do pai, Jesus. Mas é a vida, né? O pai também fez, tem que ser a cara de alguém, não é verdade? Então só o primeiro mês. É, a gente veio para casa três dias depois que a Alice nasceu. Ela nasceu na terça-feira, a gente veio para casa quarta, quinta. Veio para casa na quinta-feira. Chegando em casa, foi tudo muito bem, tudo muito jóia, tudo muito ok. A gente conseguiu se adaptar direitinho com a bebê em casa. A primeira coisa, acho que a coisa mais difícil, é essa primeira adaptação, né? Eu acho que sono é é uma coisa complicada. É o tópico 1, um, né? De problemas quando o bebê chega em casa ou quando nasce e tudo mais. A gente não consegue mais dormir direito, confesso. Não sei o que é dormir, tá? Na primeira semana, principalmente, eu não dormia porque ela acordava de uma em uma hora para mamar porque a criança é gulosa e também porque eu não sei vocês mamães de primeira viagem mas a gente fica meio com aquela paranoia de querer ficar observando a criança o tempo todo olhando para a barriga dela para ver se está levantando se está respirando olhando para ver se ela não está engasgada se ela não gofou e não se engasgou e tal então a gente fica meio que numa paranoiazinha nos primeiros dias ver se está tudo bem até porque a gente saiu do hospital então agora é para valer é só a gente a gente tem que dar conta e tem que cuidar do bebê então, eu acho que os a primeira semana é a mais complicada mesmo de toda. Mas o primeiro mês realmente é um mês de adaptação em relação a essa rotina nova. A Alice ela no, nesse primeiro mês ela não dorme mais do que três horas seguidas. O recorde dela foi três horas seguidas. que Foi o máximo que ela conseguiu até hoje, mas geralmente ela acorda. De duas, duas horas e meia, mais ou menos, e às vezes tem dias que ela tá muito é, estressada. Isso eu digo à noite, tá? Gente, porque durante o dia o sono dela é bem pingadinho mesmo. É, à noite, tem vezes que ela acorda de uma em uma hora, acordou, mamou, passo o que 20 minutos mamando, mais meia hora rotando. Só aí já foi quase uma hora, né? Então, e ela dorme mais uma hora. cadê? Você não dorme quase nada, você dorme pouquíssimo tempo. Minha mãe tava aqui comigo nesse primeiro mês, então ela segurava para poder tomar café, porque não dava para ficar esperando a amamentação. Ela mama bem, como eu disse, desde o primeiro dia lá no hospital, ela sempre pegou o peito direitinho. Eu nunca ofereci mamadeira para ela, eu não comprei mamadeira, vocês devem ter visto no meu enxoval. Viram na minha mala de maternidade, eu não levei nem mamadeira para o hospital, a enfermeira até cobrou, falou: "Ah, tinha que ter mamadeira e tal". Mas eu nunca tive a intenção de dar uma madeira para ela nesse, nesses primeiros seis meses. Então eu espero que eu não precise, né? Porque eu ainda não tenho. Se eu precisar, eu vou lá e compro. Porque ela não usa e eu pretendo que ela não vá usar também. E pra, a partir dos seis meses, então eu já tenho uma mamadeirinha que aí é para suco, para chá, para água e tudo mais. Então eu já tenho essa. Ela mama é, geralmente. Uns 20 minutos no máximo, mas é assim: 15, 20 minutos nesse primeiro mês seguido, que eu digo assim, né? O tempo. No intervalo, como eu disse, são intervalos menores. Se ela tiver acordada, meia hora depois ela já quer mamar de novo, porque o estômago do bebê cabe pouca coisa, né? Então ela mama mais vezes. Sobre peso, Alice nasceu com três quilos 380 ela já nasceu uma criança grandinha então as roupas de RN só couberam até os 15 dias e a fra... consequentemente a fralda de RN também se eu quisesse ter usado fralda P a partir eu acho que de uma semana já dava para usar porque ela já é uma criança gordinha e grandinha então infelizmente ou felizmente, né? Porque eu não comprei quase nada de roupa RN. Ela perdeu já bastante roupa. As saídas de maternidade, ela só usou na maternidade. Ela só usou uma vez. Ou seja, as três que eu comprei para os três dias, ela só usou esses três dias na maternidade. Depois, ela não usou mais, porque não cabe mais. Como ela perdeu o RN de cara, então ela usa roupas de zero a três meses, que no caso eu acho que é o tamanho P, né? A primeira consulta que a gente foi uma semana depois dela ter nascido ela já estava com recuperado o peso, porque para quem não sabe, a criança nasce com peso e vai perdendo ao longo dos, dos dias pós-parto. Então, quando ela nasceu, ela nasceu com 3,380, a gente saiu do hospital, ela já estava com 3,100. E quando a gente foi na consulta, ela já estava com 3,300 de novo, uma semana depois. É, então, a alimentação dela, como eu disse, é aleitamento exclusivo. E livre demanda. A hora que ela tem vontade de mamar, eu dou. Eu não tenho tempo de ficar calculando é, de três em três, de duas em duas, não sei o que. A hora que ela tem vontade, a hora que ela acorda, é a hora que eu dou mamar. E eu pretendo ser assim até os seis meses dela, que é o aleitamento exclusivo. Agora vamos falar sobre problemas. Infelizmente, a Alice com seis dias de 5 dias de nascida. Ela apresentou a primeira cólica. Segundo o médico, a cólica ela geralmente aparece a partir dos 15 dias depois de nascida. Então ali são uma criança precoce que apareceu aí com 5, 6 dias e foi o nosso desespero. Foi a primeira vez que ela chorou muito, muito, muito sem parar, sem parar e a gente não sabia o que fazer. Como, graças a Deus, a pediatra a nossa vizinha mora aqui no na mesma vila que a gente mora e a gente tem o contato no telefone dela, a gente foi, ligou. Ela falou: provavelmente esse choro sem motivo é cólica. Aí ela passou o coliquides e, se tivesse esses acessos de cólica, dá o luftal também. Então, o coliquides são cinco gotas todos os dias até os seis meses, até a criança tá com a flora intestinal bem desenvolvida. A gente dá o coliquide todos os dias. Eu falei em algum vídeo que eu estava dando coliquide e as pessoas falaram, me corrigiram falando que eu tinha que dar todos os dias. Eu não sei se eu não me expressei direito, mas eu estou dando todos os dias. O coliquide é um remédio que você tem que dar todos os dias, sem falta, independente se ela tem acesso de cólica ou não. Já o Lufital, as gotinhas são dadas de acordo com o peso da criança. O lufital pode dar o luftal normal, porque tem o luftal baby, né? E tem o luftal normal de adulto. Então ela falou que não tem diferença, é só dar a quantidade de quilos da criança. Então, como ela tava com 3 quilos e alguns quebradinhos, a gente dava 3 gotinhas todas as vezes que ela sentisse cólica. Tem dias que a cólica é absurdamente. Absurda. <laughs> Mas tem dias que é mais leve, é uma cólica que ela chora menos. E a gente comprou uma bolsinha também para botar, a gente enrola ela na mantinha. Vocês já devem ter visto nos vlogs, eu sempre falo nos vlogs, eu mostro tudinho. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não perca a oportunidade de se inscrever. Já falo de novo aqui, que é para você acompanhar os vlogs do dia a dia, da vida real. Pra você saber como que eu tô me virando e como que... Que eu faço em relação a tudo isso? As cólicas dela, eu tô sentindo que agora, que completou um mês, tá dando uma melhoradinha, mas ainda tá com bastante cólica. Banho de sol a gente dá de vez em quando, mas agora tem chovido bastante, então nem todos os dias dá pra dar. Então, quando dá, a gente sai de manhã cedinho com ela. Mas final de tarde a gente não tá saindo por conta do sereno. O banho, sou eu que dou, sou a única pessoa, a única criatura que teve coragem de dar banho nesta criança até hoje, tá? O pai foi dar banho quando ela já estava com que? 20 dias. Mas aí ele dá de vez em quando, né, nesse primeiro mês. Quem dá mais vezes sou eu e minha mãe não teve coragem, tá? Ela foi embora quando a neném fez 32 dias e foi embora sem dar banho. Teve gente que comentou nos meus vídeos que ela tinha que ter ido embora só depois que desse banho, mas ela não deu, ela não teve coragem. Ela chora bastante na hora do banho. Mas agora eu desenvolvi uma técnica até para você, se a criança chorar muito, começa dando banho de costas, com ela, com ela de bruços, né? Começa dando banho nas costinhas e depois a parte da frente. Porque eu começava dando banho na frente e depois nas costas e ela chorava muito. Então, começar pelas costas e depois pela frente é muito, muito, muito. O ideal nesse primeiro mês é só um banho por dia, mas a partir do segundo mês ele falou que pode dar quantos banhos quiser. Então. A gente tá se limitando a esse banho por dia e geralmente eu dou mais ou menos umas duas horas da tarde, uma hora da tarde. Enquanto a minha mãe tá aqui, tem ela pra me ajudar, então a gente dá mais ou menos nesse horário de almoço. Sobre o desenvolvimento dela. Ela é bem espertinha, ela já tem uma força assim na, na, na cabeça. Ela, se você não segurar, ela se joga assim pra trás, mas ela tem uma força, não é aquela criança que se jogar a cabeça cai e tal. Ela já tem uma certa de segurança de, de ficar. Mais durinha, assim, todo mundo que pega ela, que fala, ela já faz bastante força assim com o pé de querer levantar e com os braços, assim, também de, de empurrar, né? A criança ainda não tem aquela coordenação motora, mas ela já tem a força. Ela ainda não consegue é, visualizar as coisas direito. Então ela não acompanha muito a visão da, das coisas, assim, da, dos bichinhos, da gente, do rosto e, muito, e tudo mais. Às vezes ela fica meio estrábica, a gente fica preocupado, mas o médico falou que não tem nada a ver, que é normal, porque a criança ainda tá adaptando o olhar, ainda não sabe ver as coisas direito. A gente curou a orelhinha dela com 15 dias, isso, mas entre 10 e 15 dias, eu não lembro exatamente quanto tempo foi, mas foi mais ou menos nessa faixa. E vocês viram no vlog, ela não chorou tanto, ela chorou assim, ela deu um sustinho, mas não chorou tanto, não inflamou, não teve nada depois, tá? Recomendo furar com uma pistolinha, um brinquinho, que ele já vem com uma pistolinha, não é aquela pistola que a gente fura a orelha normal de adulto, é uma pra criança mesmo, e vale super a pena. É mais caro, custa 50 reais e o outro custa 20 reais, mas vale a pena essa de 50 reais porque não faz aquele barulho alto e já é a pistolinha junto com o brinco, então já é descartável e tudo mais. Então tem menos riscos para a criança. O umbigo dela caiu quando ela tinha 15 dias. Eu lembro que foi num domingo, eu estava limpando e eu achei que demorou um pouquinho. Tem criança que, que cai mais rápido, mas eu limpava bem. Mas cicatrizou direitinho, não teve problema, não teve inflamação. Eu limpava bem direitinho todos os dias e hoje já tá bem fechadinho. Ela vai ter aquele um biquinho bem bonitinho assim, ó, de mês fechadinho. Fechou normalzinho mesmo por conta própria. No primeiro mês também o médico é, desconfiou de refluxo, porque como eu disse, como ela teve uma cólica muito cedo, ele falou que não era normal. Então ele tava achando que era refluxo, até porque ela dava uma aliviada quando ela levantava e arrotava. Mas eu acho que era só a impressão nossa, porque eu usei Durante 15 dias, o Dom Peridona e a ranitidina, que eram os medicamentos para refluxo, e não achei que teve melhora nenhuma. Então, realmente, era o problema era só a cólica. Como não melhorou, se fosse refluxo, ele foi o que melhoraria instantaneamente. E não melhorou. Então, a gente parou com os remédios e vamos voltar no médico de novo. Pra poder a gente ver o que que faz, a gente comprou também aquele travesseirinho com elevação para botar no colchão, que é ideal, mesmo que o seu bebê não tenha refluxo, é ideal toda criança ter, porque já evita aparecer o problema no futuro. Então, mas é isso, nós estamos nos adaptando super bem com a bebê em casa, tá sendo uma maravilha, uma bênção. A Alice é a coisa mais deliciosa do mundo, eu estou apaixonada pela minha gordinha, minha fofinha. E eu sempre posto fotos lá no Instagram, então me acompanhem lá @curiosaju. Eu sempre posto fotinhas dela, principalmente no stories. Eu não apareço muito no Snapchat, mas eu apareço bastante no stories. Todos os dias eu tô lá naquele stories do Instagram, postando coisinhas do dia a dia dela, eu e ela, família, então, me siga lá para vocês acompanharem direitinho como que tá o crescimento dela em tempo real, tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado desse primeiro diário do bebê. E se tiver alguma dica, se tiver faltando alguma coisa que eu não falei, se vocês quiserem que eu faça de outra forma, é só deixar aqui embaixo nos comentários que eu respondo todos os comentários, sem exceção, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Né, filha? Aqui o povo te ver, amor. Deixa eu mostrar você. Tchau. Bem bonitinha. De pertinho. De pertinho, mamãe, ó. Ai meu Deus, mamãe cheira, mamãe agarra, mamãe faz tudo mesmo. Dá tchau pro povo, fala tchau, gente. Dá tchau, tchau. Ai, oh, meu Deus, tô rindo. Hum, rindo da mamãe.